Before the movie was done, I got thick skin. Because I've been burned before, I got baggage that you don't know of. Learn the hard way not to trust anyone. I'm not letting anyone get too close. I'm a wild one, I'm alright, love on my own. You probably think I'm hurting. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, que estejam todos muito bem. Eu estou bem, graças a Deus. Mais um vídeo aqui para o canal e eu espero muito que vocês gostem. Se gostar, já sabe, né? Deixa meu joinha para não esquecer. E se inscreva se não for inscrito ainda, se estiver chegando por aqui, tá bom? Então, é isso. Te convido a ficar nesse vídeo comigo. E, gente do céu, tô aí pintando a minha porteira.
E eu já estou aqui imaginando o tanto de comentário que vai ter de gente me criticando por ter coberto aí de tinta a madeira, né, gente? Porque tem muita gente aqui que gosta da cor da madeira mesmo. E assim, por muito tempo aí, por vários meses, desde que eu fiz ela, né, ficou aí essa cor de madeira. É, eu ia passar só o verniz para manter, mas eu enjoei, gente. E outra, parece que dá uma alegria maior, sabe? O colorido, a tinta aí, eu sinto um lugar mais alegre, tanto dentro da casa como lá fora também no jardim. Eu estou dando preferência às cores mesmo, sabe? É gostoso, é bonito, é aconchegante, dá aquele quentinho, sabe? E a madeira, mas eu enjoei. Foi isso que aconteceu, tá, gente? Por isso que eu tô pintando aí e eu já gostei do resultado. E sempre tem gente que me pergunta que tinta é essa, né? Então, gente, essa é a tinta de piso, tá? A cor branca, marca Futura. E eu sempre coloco aí as bisnagas, né? Eu coloquei as duas bisnagas na cor azul e cheguei nesse tom aí, tá? Eu não coloco água, gente. Sempre quando eu vou pintar a madeira, eu não gosto de colocar água porque eu sinto que dá uma uniformidade maior, sabe? Tanto que, ó, eu não preciso nem passar a segunda demão, só se eu quiser mesmo. Ela já cobre total a madeira se não colocar a água. Eu sinto isso, sabe? E geralmente eu levanto, né, tomo meu café e eu já vou lá para fora para começar meu serviço lá fora enquanto o sol tá bem fresquinho, né? Eu já falei isso aqui para vocês. Mas nesse dia eu estava com tanta vontade de fazer esse serviço aí, que é pintar essa porteira, gente, foi a primeira coisa que eu fiz assim. Eu falei: "Não, depois eu começo o serviço lá fora. Inclusive tem bastante planta para molhar, e molhar planta com sol não adianta, né, gente? Principalmente aqui na minha região, é molhar e o sol já seca de uma vez, não compensa. Eu gosto de molhar planta no dia anterior, bem de tardezinha, porque daí ela mantém a noite toda molhada, né? E boa parte do dia também. Mas o que acontece? No dia anterior, eu fui muito tarde lá para fora. Anoiteceu, não dei conta de molhar tudo, gente. Acabou ficando algumas plantas para poder molhar durante a manhã, sabe? Que é o que eu vou fazer depois que eu sair daí. Era para eu ter começado primeiro com as plantas? Era, mas a vontade é tão grande de pintar essa porta aí, que foi a primeira coisa que eu comecei. E aí depois eu tenho minha casa para limpar, eu tenho coisa para fazer lá fora, enfim, eu tenho bastante coisa para fazer hoje e eu vou compartilhar aqui com vocês nesse vídeo, tá bom? Então, bora lá comigo. Gente, eu comprei só duas bisnagas. Eu achei que ia dar, mas não deu, ó. Faltou aquela beiradinha ali, faltou ainda o acabamento aqui, ó, para terminar, né? Certinho, aqui, ó. E faltou toda essa parte aqui, ó. Aqui também, né? Tem que passar aqui. E aí faltou todo esse lado também, ó. Enfim, vou ter que comprar as bisnagas. Tinta tem, né? Que é a tinta branca, mas as bisnagas acabaram. E é isso, olha lá, faltou ali também. E olha a lambança que eu fiz aqui, gente. Agora é tirar essa tinta toda do chão. What happened? Guess we weren't meant to be. And I know I was wrong. It's
what I try to tell you with a song, tell you with a song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? E, gente, lembra que eu mostrei pra vocês aqui no canal, né, que a minha panela de barro, linda, maravilhosa, super gigante, quebrou, né? A Isabelle foi mexer nela, que eu guardo pão, guardo coisas dentro dela lá. Isabelle simplesmente foi mexer e acabou deixando a tampa cair no chão, quebrou, certo? E eu fiquei guardando, guardando esse negócio lá até hoje, gente. Pra quê? Não sei. Eu pensei em pegar a tampa, primeiro eu pensei em remendar, colar uma no outro, mas depois eu desisti dessa ideia maluca. Depois eu fiquei guardando porque eu pensei em guardar assim para ter o modelo da tampa, né, e comprar outra. Aí eu pensei hoje, vou jogar esse negócio fora, chega, chega de ficar guardando coisa que não presta, gente. É assim que a gente vai exterminando a bagunça, né? E tá aí, ó, tô aqui no meu lixão. E é aqui que eu vou jogar com dor no meu coração, de verdade, gente. Pensa na situação. Olha só que linda que ela é. Vou colocar aqui, ó. Ó. Essa parte ficou inteirinha. Mas o restante já era, né? Então... Por isso que eu tava guardando, porque tem essa parte aqui, né, o modelo e a medida. Mas não adianta, gente, vou jogar mesmo, menos uma coisa que tá só parado, que fica, que vai embora. Vou aproveitar que eu tô aqui pertinho, né, da casinha também, pra mim olhar o mamão que eu coloquei ontem, né, gente, pra ver se eles comeram. Só que não, olha só, do mesmo jeitinho que eu coloquei, só tem formiga aqui. O que acontece, gente? Eu acho estranho, porque eu coloco sempre aqui no meiozinho, né? Sempre mostro pra vocês, ó, vou colocar aqui no meio. E aí, a comida, ou seja, a água também, sempre vai pra um canto, vai pra outro. O mamão tava bem aqui, gente, ó. Já me falaram que pode ser gambá, né? Que esteja passando por aqui, mas o gambá não come mamão, gente. Enfim, o mamão tá aqui. Ele mexeu, com certeza teve um bicho aqui que veio e mexeu aqui, né? Porque tava lá e trouxe pra cá, mas não quis comer. E aí, acredito que não seja passarinho. Tem até umas mordidinhas aqui, ó. Mas deve ser a unha do bicho, né? Alguma coisa assim. Enfim, vai continuar aqui esse mamão por hoje. Depois de tarde eu tiro. Save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are. Tá aí, gente, olha a diferença. Caminho limpo, porém as folhas estão aqui, ó, mas elas estão tendo uma função, tá, gente, ó. Aqui ela faz uma forração para os pezinhos das plantas, né? Parou a chuva por aqui praticamente, né? Agora vai ficar uma boa temporada sem chuva, então quanto mais matéria orgânica assim que eu jogar nas plantinhas, melhor, né? Que quando eu venho de tardezinho e molho, mantém aí o dia todo úmido os pezinhos das plantas. Então, só empurrei aqui as folhas e ficou desse jeito. E aí, gente, me falaram, Renata, mas fica com um aspecto feio, né? Se você jogar aí nos canteiros... Essas folhas, fica aí todo mundo vendo. Mas, gente, eu não vou alugar agora, tá, gente? Eu já falei pra vocês. Eu preciso fazer muita coisa aqui ainda. Tem muita estrutura, mexer na casa, enfim. Muita coisa que eu preciso fazer aqui antes de começar a alugar. Então, não tem problema essas folhas empurradas aqui perto das plantas, né? Nos pés das plantas. Por isso, porque só estou eu aqui
e eu não ligo. Eu gosto assim, gente, de ver essas áreas onde eu passo aqui, algumas áreas assim, igual perto do rancho, perto da casa, tudo limpinho. Mas em volta das plantas, assim, eu acho até bom, igual eu já falei pra vocês, mantenha a umidade aí, porque eu gosto de molhar na parte da tarde, né? Deixo tudo molhadinho, à noite elas ficam bem úmidas, e aí durante o dia as folhas protegem também os pezinhos delas. E é isso, tá, gente? Então não ligo muito para as folhas em volta das plantas, ali nos canteiros, tá? Talvez não vai suportar aí tanta folha nos canteiros, né? Com certeza é muita folha, mas eu vou ver o que eu faço, tá, gente? Já me falaram bastante, Renata, faz uma composteira, faz uma composteira. E aí, gente, não sei, eu vou ver, tá? Eu vou ver porque eu tenho que cavar um buraco, enfim, ou comprar um tonel, alguma coisa assim que me falaram. Eu vou ver certinho, tá, gente? Porque já há vários anos que eu passo por isso, né? Por essa tempestade de folhas que cai aqui nessa época. Mas, nos outros anos eu tinha o buraco lá, né? Que eu jogava, que era o lugar onde eu quero fazer o laguinho. Lá que eu jogava as folhas. Tem isso também, né? Agora eu estou sem lugar para jogar as folhas. Estou jogando nos canteiros, que pode ser que não dê conta e não suporte de tanta folha que eu vou jogar. Mas vamos ver, tá, gente? Vou ver certinho, vou falando aqui com vocês, vou mostrando aqui pra vocês qual que é a solução que eu vou arrumar. Ah, falaram bastante pra eu queimar, né, gente? Talvez, eu vou ver, eu não gosto, eu sou totalmente contra queimar. Sério, gente, eu não suporto. Mas, quem sabe, né, eu arrumando um lugar certinho, que não danifique as plantas, não danifique a grama. E é isso, eu vou ver certinho, tá, gente? Talvez seja a última opção, mas por enquanto tá tranquilo, questão das folhas, tá? If only I could do one thing, I'll be with you.
E, gente, esse cantinho ainda não está do jeito que eu quero, ó. Não tá terminado. Tem que fazer o reboco aí da parede. Tem que instalar direitinho esse tanque improvisado. Improvisado não, vai ficar definitivo agora, mas é um tanque adaptado, né? Na verdade. Mas eu vou falar para vocês que esse cantinho era bem pior, gente. Bem mais feio. Aí era um entulho também, um mini entulho que eu tirei tudo e levei para o outro entulho grande. Mas olha só como que era. Eu vou deixar um trechinho aqui de como era esse lugar, gente do céu. Era horrível. Olha só como é que era, gente. E nesse dia eu comecei a fazer a limpeza aí, gente. Arrancar tudo, tirei tudo aí de baixo. Mas assim, morrendo de medo de encontrar um bicho. Gente, realmente eu encontrei. Parece que era um filhote de cobra que estava embaixo, sabe? Mas eu só encontrei o filhote de cobra no final, quando eu já tinha tirado tudo. Graças a Deus, porque senão eu tinha parado o serviço no meio do caminho, né? Nessa época nem a minha carriola ajudava, gente. A bichinha era veinha, veinha. O pneu tava assim, arrebentado. Quem lembra, gente? Depois que eu fui comprar uma carriola nova, né? Mas fiz tudo com ela assim mesmo. E olha como é que tava cheio de folha desse tanque, gente. Não era usado, nada aí era usado, sabe? Eu estava ainda na reforma do meu rancho, então comecei fazendo essa faxina aí nessa parte de trás para ficar um negócio mais apresentável, né, gente? E aí eu mandei fazer o reboco, fiz o reboco, instalei o outro tanque, ranquei tudo isso aí, gente do céu. Aí esse aí era o entulho que eu falei para vocês. Meu carrinho caiu, derramou tudo, gente. Eu levei. E olha como que quase não tinha nada de entulho lá nos fundos, né? Foi tendo agora, depois que eu tirei tudo de dentro do rancho, levei para lá, sabe? Gente, olha que situação que tá esse canteiro, horrível, gente, horrível. Já falei, né, para vocês, eu tenho que dar um jeito nele. Mas olha, eu tô só preocupada com essa, como é que é o nome dessa planta, gente? Ráfia? É. Preocupada com ela, gente. Eu coloquei ela aqui, mas eu tô vendo que ela não tá se adaptando. Não tá bonita, não tá soltando novas folhas, até começou, ó. Mas tá dando uma secada aqui. Que eu quero, gente? Tô com uma ideia aqui de tirar, porque ela é muito linda, né? Tô com uma ideia de tirar ela e colocar num vaso. Por incrível que pareça, vocês me conhecem, né? Sabe que eu sou totalmente contra a planta no vaso. Pra mim, tá, gente? Deixando bem claro, certo? Não me critiquem por isso, mas pra mim não funciona planta em vaso, sempre no chão. Mas que acontece? Eu tenho vaso, né? E eu não quero desperdiçar ele. E eu tenho aqui essa gávea não. Essa ráfia que tá precisando de mais cuidado. Se eu colocar ela no vaso, eu acho que eu vou conseguir cuidar melhor dela, que eu coloco ela dentro de casa, né? Enfim, gente, tô com essa ideia. E aí, ó, esse é o vaso que eu quero lavar. E talvez eu pinte, eu não sei, gente, mas pelo menos lavar. Talvez eu vou pintar assim, né? Fica bonitinho, branco mesmo, que eu tenho tinta ali, não sei também, vamos ver. E aí eu vou colocar ela aqui. E talvez eu coloque dentro de casa, eu vou ver ainda.